Oi, pessoal! Aqui é a professora Simone Eleutério e hoje eu estou aqui no canal do Mega Armarinho para gravar para vocês a aula desse gorro batik. Confira a seguir a lista de materiais e vamos dar início à nossa aula. Para fazer o gorro, eu vou usar um novelo do fio batik. Eu escolhi esse tom, que é a cor 9510. E vou usar também agulha para crochê número 6. Vou usar essa agulha do estojinho de agulhas Candy, essa cartelinha que vem com agulhas da numeração 2 até a 6. Elas são agulhas de plástico e eu gosto bastante porque deslizam bastante no fio e nos dá mais conforto na hora de crochetar. E todos esses materiais você encontra na loja Mega Armarinho. Eu vou deixar aí para vocês em cima no vídeo o link da loja Mega Armarinho para que você visite a loja e confira todas essas novidades. Para efetuar a sua compra é bem fácil e rápido, e o melhor é que você recebe aí na sua casa. Bem, e agora que a gente já conferiu a lista, vamos dar início à nossa aula. Bem, aqui eu já estou trabalhando com um fiozinho duplo, né? Eu peguei um de dentro e um de fora do novelo de batik, e olha só que mesclado legal. Então, fiz cinco correntinhas, fecho a primeira unindo com a última que fizemos, formando essa argola inicial. Faço três correntes que eu já conto como o primeiro ponto, e aqui dentro da argola eu trabalho até completar 18 pontos altos, trabalhando ponto a ponto até completar os 18. Então, tenho aqui agora 4 pontos altos, já contando as correntinhas. Quando eu completar os 18, volto para darmos continuidade. Completei os 18 pontos e já fechei a carreira com um ponto baixíssimo. Subo agora 3 correntinhas, volto nesse mesmo ponto e faço mais um ponto alto. Então, conto as correntinhas como ponto, mais um, dois altos, no mesmo ponto de base. E assim eu vou repetir ao longo de toda a carreira. Faço o meu ponto alto, volto nele mesmo e faço mais um ponto alto, ficando com dois altos juntos para cada um dos 18 que fizemos na primeira carreira. Carreira finalizada, olha que legal a cor, então ele mescla bem, fica bem bacana, sem contar o toque que fica muito macio. Inicio essa terceira carreira fazendo dois pontos altos juntos no primeiro ponto. No próximo, faço um ponto alto sozinho. Próximo, dois pontos altos juntos no mesmo ponto da carreira de base. Próximo, um ponto alto sozinho. Próximo, dois juntos. E dessa forma vamos alternando ao longo de toda a carreira. Faço os dois juntos, no próximo, um sozinho. No próximo, dois juntos. No próximo, um sozinho. Ao longo de toda a carreira. Finalizei a terceira e última carreira de aumentos. Agora eu já inicio o desenho do ponto. Eu passo a agulha por trás do ponto, busco a laçada. Fiquei com duas laçadas, prendo as duas e faço mais duas correntes. Então, aqui eu já tenho o meu primeiro ponto alto em relevo. Depois eu trabalho um ponto alto, dois pontos altos, normal, pegando normalmente e trabalhando o ponto alto. No terceiro ponto, que é o primeiro dos dois, onde eu tenho dois juntos, eu trabalho o meu ponto alto em relevo. Estico bem a laçada para que o relevo apareça bem e trabalho o meu ponto alto em relevo. Depois trabalho um, dois pontos altos. O terceiro é o ponto alto em relevo. Então, trabalho o meu ponto alto em relevo. E dessa forma, eu trabalho em volta de toda a carreira. Relevo, dois pontos altos. Relevo, um, dois altos. Relevo, um, dois
Relevo. Então, sempre no terceiro ponto é o ponto relevo. Um, dois pontos altos, o terceiro é relevo. Um, dois pontos altos, terceiro relevo. Em volta de toda a base do trabalho. Trabalhei toda a volta da carreira. Agora, já mudo o desenho do ponto para dar continuidade à sequência. Então, sobre o ponto alto em relevo, eu faço três correntinhas que correspondem a um ponto alto. Nos dois pontos altos que eu fiz pegando normalmente no ponto, agora eu faço um ponto alto em relevo por trás. Então, eu passo a agulha vindo de trás, busco o fio lá para o lado avesso e trabalho o meu ponto alto em relevo na parte de trás do trabalho. Próximo, repito o mesmo processo. Então, dois pontos altos em relevo na parte de trás do trabalho. Onde eu tenho o ponto alto em relevo na carreira de base, eu trabalho um ponto alto. Nos dois pontos altos de base, eu trabalho ponto alto em relevo na parte de trás do trabalho. Então, passo a agulha vindo lá do lado avesso para o direito. Busco a laçada, trago para o avesso e trabalho o meu ponto alto em relevo na parte de trás do trabalho. Dessa forma, vamos trabalhar em volta de toda a carreira. Agora já terminamos a sequência de desenho do ponto. Agora vamos trabalhar uma repetição, ou seja, uma carreira trabalhamos o ponto alto em relevo pela frente, dois pontos altos normais. Na outra, vamos inverter, trabalhamos um ponto alto normal e dois pontos altos em relevo por trás. Então, como eu fiz agora ponto alto normal e dois relevos por trás, agora o primeiro ponto já é relevo, então passo a agulha por trás do ponto, prendo as duas laçadas e faço duas correntinhas. Dois pontos altos trabalhados normais, um ponto alto em relevo. Dessa forma, eu trabalho em volta de toda a carreira, ou seja, estou repetindo a mesma sequência lá da primeira carreira. Na próxima carreira, nós vamos inverter. Então, eu trabalho um normal e dois em relevo, pegando por trás do trabalho. E eu vou repetir essa sequência até completar 10 carreiras trabalhando com esse mesmo desenho de ponto. Então, já fizemos uma. Duas, estamos iniciando a terceira, eu trabalho até completar as 10. Finalizei as 10 carreiras de desenho do ponto. Agora eu vou fazer a carreira de nivelamento para trabalhar a barra do gorro. Então, trabalhamos fazendo um ponto alto para cada ponto da carreira de base. Então, uma carreirinha toda em ponto alto, não tenho mais ponto em relevo. Depois que eu finalizar essa carreira toda em ponto alto, eu volto para trabalhar a barra. Carreira em ponto alto finalizada. Agora eu inicio a carreira já fazendo um ponto alto em relevo, passando a agulha por trás do ponto, buscando a laçada, fechando as duas e fazendo duas correntinhas. O próximo, um ponto alto em relevo na parte de trás do trabalho. Próximo, um ponto alto em relevo na frente do trabalho. Próximo, um ponto alto em relevo na parte de trás do trabalho. Próximo, um ponto alto em relevo na parte da frente do trabalho. Então, um por frente, um por trás. Um pela frente, um por trás. Em volta de toda a carreira. Finalizei a carreira do ponto barra. Agora eu vou trabalhar ainda mais três carreiras, repetindo a mesma contagem, a mesma sequência. Inicio fazendo ponto alto em relevo na parte da frente do trabalho, próximo na parte de trás.
Próximo relevo na parte da frente, próximo relevo na parte de trás. Então, aqui ficaremos com quatro carreiras do ponto barra. Uma que já fizemos, essa que estamos iniciando, e ainda mais duas. Aqui eu tenho uma dica para vocês. Se vocês quiserem deixar a barra um pouquinho mais ajustada, a gente pode trocar a agulha aqui da 6 para uma 5, 4,5. Então, essa barrinha ela vai ficar mais sanfonada e mais ajustada. Mas é só questão de medir na cabeça mesmo. Se esse tamanho aqui já tá um tamanho legal, então você deixa, continua com a mesma agulha, com a agulha número 6. Se você quer dar mais uma ajustadinha, pode trocar a agulha aí por uma 5, 4,5, que ela já vai dar uma ajustadinha maior. Bem, eu vou fazer a minha barrinha, então, até finalizar as quatro carreiras por completo, e depois volto para os acabamentinhos finais. Finalizei as carreiras de base e de barra, e olha só que trabalhado bonito nesse gorro. Então, fica um gorro bem diferente, bem masculino, bem bonito mesmo. Agora, aqui na parte do acabamento, depois de finalizar a barra, eu venho com o um acabamentinho todo no ponto caranguejo em volta da barra. Então, para quem não conhece o ponto caranguejo, é um ponto baixo, só que vindo sempre no ponto anterior da carreira. Então, eu passo a agulha, ó, ao invés de de caminhar para frente na carreira, eu venho no ponto anterior. Puxo a laçada, ficando com as duas, eu prendo as duas de uma única vez. Entre os pontos, eu não vou fazer na parte de cima da laçada do ponto, eu vou fazer entre um ponto e outro. Então, passo a agulha entre os pontos, puxo a laçada. Fiquei com as laçadas na agulha, pego as duas de uma vez só. E vou repetindo esse processo em volta de toda a carreira. Uma dica aqui para o ponto caranguejo ficar bem bonito é que você não ajuste tanto essa laçada. Então, se você vem e faz aquela laçada bem justa, ó, tá vendo como ele diminui? Não fica tão bonito quanto deveria. Então, uma dica é essa: sempre deixando a laçada bem soltinha, para que o detalhe do relevo do ponto caranguejo apareça. Então, eu vou finalizar a carreira e volto mostrando o gorro já finalizado. Aqui já finalizei o acabamento do ponto caranguejo e temos então a nossa peça já finalizada. Eu espero que vocês tenham gostado e até o nosso próximo vídeo. Tchau, tchau!